É, mesmo. Vamos aqui de novo. Maílson de Cipó. Danilo, né? É o que sai primeiro aí, eu, Danilo de Ingá, que é russa, né? Fala russo, porque senão não vai caber. Apesar que Cipó também é russa, né? Pera aí, patrão. Meu filho, só quero mandar uma mensagem pra você, Todinho. Quero mandar um salve pra você. Tu não teve presente, mas isso é o que importa. Tá na torcida por mim, entendeu? Todinho aí, o parceiro. Tamo junto, filho. Valeu. Pronto. Quer deixar uma mensagem também? Então vai. Bora, que senão fica muito tarde. E aqui na minha sinuca, que jogador ruim, eu quero que eu dá licença, João, pra gente ver a saída. Pronto. Joga o seu jogo, mano. Quer jogar apostado, então bora pra série. Manda jogo de três fichas, não tem favorito, não. Agora quem não acerta, quem manda é você. Jogador ruim, mano. Thank you.
cuidado. E que é isso, homem? Como essa bola inchou aí desse jeito, hein? Oh, velho. Uma libélula que voou e agarrou na minha barriga. Tá indo, Zó? Beleza. Tranquilo. Você gravou o número, né? Gravei, só que eu vou fazer um oi depois. Depois você manda um oi. O Marco queria fazer aquele evento. Não quer gravação no número, viu? O Marco queria, não quer fazer aquele evento lá no sítio? Sopa de carne velha, muito boa. É bom. Chamada de chá. O Fortaleza tá perdendo de 2-0. Fortaleza, não acredito. Na final. O menino tá assistindo aqui, ó. Pagando R$9 pra ser campeão, R$9 nesse CRB. Vai pros pênaltis, vai pros pênaltis. Tá perdendo? De 2-0. Como ele ganhou de 2-0, vai pra pênalti. Ainda? É porque o primeiro jogo ele ganhou 2-0. Fortaleza é campeão. Só informando aí que Fortaleza e CRB tá disputa de pênalti. Decisão da Copa Nordeste. CRB tinha perdido de 2-0 aqui no Ceará. Lá ganha de 2-0, então pênalti. Ali já é o jogo, né? Ali, ó. Mudaram o jogo de Fortaleza lá, ó. Os pênaltis. Dá pra ir assistir lá. Mas eu vou sentar aqui. Olha, menino, qual ponto do seu pão, ué? Ó, legal, legal. Rolo de bola. Carro de chá. Esse osso aí que dá o sabor da carne, sabia? Não,
caras botam só pele, isso aí dá um sabor. Isso. Ele tem um tutano aí, só pra aquela. Ó. Sensacional! E jogada! É 1-1, né? 1-0. E lá, entendeu? Passa! Agora vai falar alguma coisa? Foi chamado de jogador ruim, bugado de coisa. Um abraço aí pro Padre Hamilton, na Engar aí. Beleza, pode atragar. Show!